Gente, a XRP conseguiu desenhar um corpo real comprador acima da mediana do canal de Keltner apesar de estar caindo menos 2,26% pela métrica da TradingView. O fato é que a gente agora está aprisionado entre a MM200, que é essa linha laranja aqui. Vou até despoluir para vocês verem com mais clareza. A linha laranja é uma resistência brutal, porque a MM200 é uma instituição da análise técnica muitos bolts operam tendo a MM 200 como referência então tem um, é um ponto de grande liquidez tanto em termos de suporte como em termos de resistência então como a gente se livrou da mediana do canal de Keltner que foi testada uma duas três na quarta tentativa furou agora ontem a gente tentou furar a MM 200 que é essa linha laranjada falhou hoje de novo está falhando mas é provável que na parte da terceira tentativa, o book já esteja ligeiramente carcomido e as, as grandes ordens de vendas é, consumidas para buscar a base da nuvem, que se confunde com esse topo e esse topo, ali em 0,55. Se romper 55, vai buscar fácil essa congestão que foi a beira do abismo. Talvez seja uma onda 1, 2 e uma onda 3 para buscar a base dessa congestão aqui em 0.60. Na projeção a nebulosidade avermelhada está perdendo espessura, o que indicia que os compradores estão retomando o controle da XRP. Daqui a pouco eu volto, vou fazer end de Binance Coin Ether, pouca dote Kusama e quem quiser sugerir é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.